Boa noite, pessoal. Primeiro, agradecer vocês estarem aqui assistindo minha palestra, esse horário, né? Podia estar ali fora tomando uma cervejinha, né? Estão aqui ainda falando sobre teste de software, pior coisa ainda, né? Obrigado, espero que a palestra atenda as expectativas de vocês, tá? Eu já vou explicar sobre a palestra, mas guardem as perguntas um pouco mais para o final, tá? Depois que eu mostrar todo o esquema que eu pretendo mostrar, daí já podem anotar e podem fazer, me bombardear cheio de perguntas, ok? Bom, meu nome é Elias Nogueira, eu sou essencialmente um testador, certo? Eu trabalhei muito tempo com desenvolvimento, mas o que eu gosto mesmo de fazer é testar software, né? Esfregar o dedo na cara do desenvolvedor e falar assim, ó, tem erro nessa, né? Não, é da brincadeira, né? Encontrar defeitos. E é legal que hoje em dia, vou mostrar para vocês no geral, que um testador atualmente, com essa transição, né, que a gente está tendo no desenvolvimento, ele também desenvolve. Ele não é só o cara que testa manualmente. Certo? Só mostrar para vocês fazer o jabá antes, tá? Eu trabalho para duas empresas distintas, uma chamada AdaptWorks e outra chamada Qualister. A AdaptWorks, ela é um centro de treinamento, na sua essência, sobre agilidade de software, sabe? Sobre método, sobre ágil. E ela é uma das principais que nós temos hoje. E eu dou o treinamento de Agile Testing lá. E para a Qualister, ela é uma empresa especificamente sobre teste de software, da consultoria e treinamento. E daí, sobre a Qualister, nós temos uma semana da agilidade, que são cursos online. Todo mundo que está aqui pode mandar um e-mail, que está ali, contato@qualister, com lá o, só assim, ó, eu vi na palestra do Elias e está aqui a CPBR7 o código, né? E eu quero participar, ganhando 20% de desconto nos treinamentos. Eles vão mandar a lista toda os treinamentos para vocês, tá? Então vocês podem optar lá para fazer ou não. E é bem baratinho, é treinamento de um dia que custa 200 pila, 250 pila. É barbadinho, dá pra parcelar em 15 vezes no cartão de crédito. Dá pá. Certo? Meu Twitter, meu site, eu falo muito sobre teste, obviamente, no meu site. Eu não falo sobre desenvolvimento em geral, se quiserem estar acompanhando. E tem algumas hashtags de algumas coisas que eu participo. Tá? Então, o que nós vamos aprender hoje? Na prática. Eu gosto de dar apresentação, não falando slides, assim, mas mostrar coisas na prática para vocês. Nós vamos trabalhar, né? Trabalha, né? Na prática, trabalhar com os requisitos de forma tranquila, sem estresse. Dicas para criação de requisitos, extração de requisitos para desenvolver um software. E a gente vai fazer automação. Nós vamos primeiro desenvolver uma aplicaçãozinha bem simples. Eu vou mostrar para vocês uma forma bem simples, didática, tá? De forma unitária, nós vamos aplicar o TDD, devo explicar para vocês mais para frente, para desenvolver essa aplicação. Depois que nós vamos fazer TDD, a gente vai utilizar outra técnica chamada BDD, para especificar os requisitos que eu tenho e da especificação transformar ela em executável e testar meu software através de um texto. É bem, parece um negócio do capeta, assim, mas é bem legal. E no final eu vou mostrar para vocês um teste de aceitação, que é um teste que a gente faz via interface gráfica. Hoje, com o advento da internet, a gente faz tudo por browsers web, né? Eu vou mostrar para vocês um exemplinho na web também, ok? Só que essa apresentação vai depender de vocês. Porque como ela é na prática, eu vou fazer perguntas para vocês, vocês vão me ajudar a escrever os requisitos dessa aplicação, ok? Como que a gente vai fazer isso? A gente vai fazer uma simples aplicação de um semáforo. Todo mundo conhece o que é semáforo? No sul a gente chama de sinaleira, né? Mesma coisa, né? Tem uma luzinha vermelha, da vermelha vai para verde, da verde vai para... Primeira coisa, eu sou o cliente de vocês, não entendo nada de computação, nada de nada. E eu tenho o seguinte desejo, né? Eu quero uma aplicação web para mostrar um semáforo graficamente que possa apresentar cores. Por que isso? Porque eu sou um professor, né? E os meus alunos, eles são alunos primários, primeira série ali, e eu quero que eles aprendam já as cores do semáforo para eles não terem problema para atravessar a rua da escolinha, certo? Eles têm que aprender a cor vermelha, depois o vermelho vai para qual, a vermelha pare, ah, legal, amarela, opa, siga, dá atenção, verde siga, certo? Eu quero fazer isso, ok? E vocês são os desenvolvedores, vocês vão me ajudar a escrever os requisitos, na verdade, meu requisito como eu sou cliente, não entendo nada, é isso aqui, né? Eu quero que seja feita uma aplicação web com semáforo, graficamente, ok? Primeira coisa...
vamos combinar uma coisa. Vocês vão fazer perguntas para mim. Nós chamamos isso de refinamento, né? Agora, a partir daquele meu desejo, né? Vocês vão fazer perguntas e eu vou anotar essas perguntas aqui no slide mesmo, certo? Para todo mundo ter a visualização do que a gente está perguntando para o cliente para poder desenvolver esse software. Ok? Não mais que 5 minutos. Podem começar a fazer perguntas. Espera aí. Tem um microfone de mão aí, por favor? Alô, alô. Ótimo. Tu pode ajudar? Só passar para aquele cara de... É ele mesmo, o roqueiro ali. Isso aí. Você vai ter algum... Oi. Você vai ter mais alguma informação além do semáforo? Mais pertinho que eu não estou escutando. Vai ter mais alguma informação além do semáforo? Você vai ter mais alguma informação? Não. Então vamos anotar. Informação pertinente, por enquanto, né? Então, assim. Não vai ter mais informações... Fora o semáforo. Beleza. Eu estou anotando tudo que para poder refinar isso melhor depois, né? Mais perguntas? Microfone está onde? Microfone está onde? Está ali? Tá. Bem alto. Qual o tempo do semáforo? Quanto tempo para um qual ciclo completo? Tempo? Quanto tempo? Eu quero que seja o tempo padrão do Detran. É Detran que chama aqui também? É Detran? Do órgão de trânsito, né? Lá no sul é Detran, né? Não sei como é que é aqui. O que mais? Oi. Microfone. Ah, tá ali, depois vai ali o microfone. Fala. Qual o tipo de interação com o semáforo? Se ele vai ficar piscando? Tipo de interação? Que... Boa pergunta. Interação, ele vai estar parado. Que eu imagino, nosso professor falando, né? Vai estar parado, o meu aluno vai clicar só em qualquer lugar da tela e ele vai começar a piscar. Um pouquinho. Em relação à sustentabilidade do software, qual vai ser? Em relação à sustentabilidade do software? Isso. Eu não sei o que é isso, eu sou cliente, não entendo o que é sustentabilidade, só ser ambiental, é isso? É. Sustentabilidade do software? Isso. Não sei mesmo, estou falando sério agora. Não, então beleza. Então deixa. Faz outra pergunta então, de bônus. Depois eu peço outra. Depois? Tá. Olha o que está escrito aqui, ó, depois do refinamento, ó. Tem um negocinho bem pequenininho, ó. Perguntem o óbvio. Porque às vezes o óbvio, né, para nós, não é o óbvio para o cliente, certo? Perguntem o óbvio sempre. Quem mais? Tá dando para ouvir? Quem é que tá aqui? Você quer que tenha algum desenho, uma coisinha, porque os semáforos costumam ter um verde, aí vai ficar o bonequinho verde. O vermelho é só os boa, luz padrão mesmo. Eu quero que tenha desenho. Desenho. Você quer um semáforo para veículo ou um semáforo para pedestre? Se eu quero, peraí, alguém pode aumentar o volume do microfone atrás, por favor, gente? Não, ninguém dá. Você quer um semáforo para veículo ou um semáforo para pedestres? Todo mundo escutou o que ele falou? Se é um semáforo para veículo ou um semáforo para pedestre? Olha que pergunta boa, se eu tivesse chocolate eu te dava aqui agora. Né? Olha ali o pergunta e o óbvio. Falei que eu quero um semáforo, certo? Mas tem pelo menos dois tipos de semáforo, né? De pedestre e o semáforo, o sinal semafórico padrão para carros. E o de pedestre, não sei se vocês conhecem, já viram por aí, existem vários tipos de sinais para pedestre. Fora o semáforo normal, né? Pergunta. Então, o semáforo vou colocar bem tranquilo, vai ser... Então,
para carro, certo? Ótima pergunta. Vai ter radar? Vai ter? Radar? Não, é uma aplicação web para os alunos de primeira série. Imagina se eles forem multados ainda, ultrapassando ali, ó, faz pedestre aqui, ó, com a lancheirinha aqui, ó, né? Não vai ter radar, eu vou anotar igual, ó. Não vai ter radar. Mais umas duas perguntas e a gente acaba. Quanto tempo a aplicação vai ficar rodando após o clique? Quantas vezes o... Infinitamente. Ótimo. Mais duas perguntas só e a gente mata. Vai ter algum feedback? Vai ter algum? Feedback. O que é feedback? Feedback é quando eu dou um esporro na minha esposa, por exemplo. Não, um retorno. Se ele ultrapassou ao escrever alguma coisa. Não, o retorno para mim vai ser assim, ó, vai aparecer as corzinhas. Tá, mas ele só vai clicar, só vai... Só vai mudando as cores, é que nem um semáforo mesmo. Daqui... E encerramos, pode ser? Pera aí, depois aqui. Algum efeito sonoro na transição de cores? Sem barulho, vou colocar aqui. Mais uma pergunta e já era. Qual seria a ordem entre as cores que você quer implementar? Olha que pergunta boa, né? Ele perguntou qual é a ordem das cores. E assim vai. Certo? Indiretamente, agora eu vou falar como palestrante mesmo. Faltou uma pergunta óbvia, está bem implícita aqui nessa última resposta, mas nós não perguntamos. Nós sabemos, obviamente, que o semáforo tem três cores, né? Ninguém perguntou quais são as cores que você quer ver no semáforo. Certo? É óbvio. É muito óbvio. É óbvio pra caramba, certo? Porque a gente está acostumado a ver isso todo dia. Mas pense em um software de verdade, quando o cliente fala, né, a gente tem que perguntar o óbvio. Tá, mas isso aqui, esse campinho, ele vai ter essa informação mesmo? Tem que perguntar as coisas óbvias para o cliente. Porque ele pensa alguma coisa, né? Só que ele não vai falar tudo para vocês. Porque ele já tem um conhecimento prévio, uma crença prévia, né? E para ele é aquilo e pronto. Vai que o semáforo para ele era roxo, rosa e lilás. Tudo parecido, né? Ué, pode ser, né? Se fosse um conterrâneo meu gaúcho, ia ser assim o semáforo. Lá o semáforo é tudo assim. E daí? E ia chegar o software para o cliente, não, está tudo errado, olha as cores aqui, né? Não ia dar certo. Acostumem sempre a perguntar o óbvio, tá? No início, de primeira, sempre o óbvio, ok? Temos um refinamento bem básico, né? Onde das perguntas que nós fizemos ao cliente, nós temos uma lista aqui de informações, né? Algumas informações podem ser ou parecem ser redundantes, outras não, certo? Ótimo. Agora o seguinte, de quebra... A gente vai aprender um pouquinho, vamos ver assim, quem é que, eu não perguntei antes, né? Quem é da caravana de São Paulo? Não. Quem é que... Com ágil, desenvolvimento ágil. Beleza, ótimo. Quem daqui é desenvolvedor? Quase todo mundo. Quem daqui é testador só. Ótimo. Nós vamos aprender agora de quebra uma coisa sobre agilidade, que se chama... User Story. Certo? Uma User Story é uma história de usuário. Ele vai contar uma história para o usuário para definir como vai ser o funcionamento de algo. Alguém já nunca ouviu falar disso? Pode levantar a mão, não tem problema nenhum. É? Tipo, é que nem caviar, né? Certo? Ele tem um padrão para eu escrever isso que fica um formato mais entendível. Em vez de eu escrever algumas coisas, só umas linhas, uns bullets, ou escrever um documento de 2, 3, 50 páginas num padrão hoje da empresa com logotipo, com objetivo, blá blá blá, eu escrevo dessa forma. Eu digo qual é a funcionalidade, eu digo uma historinha como um, e vai ser um ator, um usuário da aplicação, uma persona, na verdade.
Eu quero, é uma meta a ser alcançada, um passo que eu vou executar no sistema, e de modo que a razão que eu vou alcançar a meta, o resultado que o sistema vai me dar. Certo? Vamos pegar agora um dos requisitos e vamos transpor para esse formato. Qual seria um requisito bem simples de funcionamento para um semáforo, para um sinal semafórico? Qual seria? A troca de cores. Perfeito. A troca de cores. Qual troca de cores nós vamos colocar aqui? Vocês podem escolher. De qual para qual? Vermelho para o verde, pode ser? Que é o mais padrão? Vermelho, verde. Perfeito. Como nós vamos descrever agora isso? Eu quero colocar um requisito, descrever o funcionamento do semáforo dessa forma aqui. Eu quero que eu faça a transição do vermelho para o verde. Certo? Funcionalidade. O que eu posso colocar aqui? Funcionalidade é transição, né, entre cores. Pode ser assim? A gente não vai ter muito detalhe técnico de escrita, essas coisas, tá? Mas é pra gente aprender mesmo. E transformar isso depois em código, tá? Como um, quem é o principal interessado desse meu software? O principal interessado é quem? Professor? Os alunos, né? Então, como um aluno do primário, eu quero, né? Eu quero o quê? Transição e funcionamento do semáforo. Certo? Vou escrever uma coisa bem simples, depois a gente altera, tá? Quando a gente for escrever o código real, a gente altera. Mas de modo que eu não seja atropelado. É um valor de negócio, né? Ele quer aprender para não ser atropelado depois, né? Mas obviamente para aprender essa transição, certo? Tranquilo até aí, pessoal? Uma primeira dica: quando nós estamos em um time trabalhando, quem consegue enxergar esse tipo de coisas por experiência própria? O testador. Consegue muito fácil olhar assim, ah, tem que fazer isso, isso e isso. A pessoa, a persona disso, para o valor agregado do negócio, é fulano de tal, e ele vai querer fazer isso, não é? E dele vai ajudar vocês a refinar isso aqui, a refinar o requisito. Ok? Não tem nada de teste aparecendo ainda, né? Mas tem. Vocês vão ver que tem. A gente consegue testar somente com isso? Consegue? Sim, não, talvez. Consegue, né? Mais ou menos, né? Mais ou menos, mas consegue. Mas tem uma coisa melhor para nós usarmos ainda. Porque tem até pergunta, cadê os testes, né? Quando nós trabalhamos também com ágil, não só com ágil, mas com qualquer modelo, vamos fazer uma transição, modelo tradicional para o ágil. No tradicional, essa partezinha aqui da funcionalidade, da história, seria um requisito, né? Ou uma regra de negócio, certo? RN01, né? Ou não sei o que, não sei o que, não sei o que, né? Tem milhares de regras, ou uns milhares de requisitos. E os testes seriam transformados em casos de teste, certo? Desse tamanho, cheio de passo, descrevendo até a corzinha do fundo do não sei o que, né? Aqui nós temos um requisito gigante, ou regra de negócio, e nós precisamos agora substituir, teoricamente, os casos de teste por uma coisa mais entendível. E nós vamos fazer um refinamento primeiro. Do que nós aprendemos lá, como é que eu posso refinar em testes? Como é que eu posso escrever um teste? Principalmente para isso aqui. Esse aqui é só, teoricamente, é um teste só, é uma linha só. Para o que nós escolhemos lá do vermelho para verde, certo? O que, que eu posso escrever aqui? Um
teste assim, ó. Quando a cor do semáforo estiver vermelha, a próxima cor é verde. Isso aqui não é um teste que eu vou fazer? Parece uma descrição de alguma coisa, mas é um teste, né? É um teste isso aqui. Concordam? Da mesma forma que eu posso colocar para as outras cores aqui, ó. Concordam? Concordam? Simples, né? Isso são testes. Aqueles testes gigantes. Se vocês são desenvolvedores e sofrem com os testadores que querem escrever aqueles casos de teste desse tamanho, né? Mostra esses slides depois pra ele, tá? Pode mostrar. Não precisa burocratizar o negócio. Eu já fui um testador que já fazia aquele negócio grandão e uma época eu vi que aquilo não tinha sentido, que eu perdia mais tempo escrevendo aquilo que testando. Então é mais fácil transpor numa linguagem mais natural, certo? E nós vamos transpor isso para uma linguagem mais natural. Que nós chamamos em ágil, eu estou fazendo muita coisa mostrando ágil para vocês, tá? Em critérios de aceitação. Um critério de aceitação é um teste. Só que um teste descrevendo como se fosse uma historinha, né? Como é que está aqui? Eu defino um cenário. Digo o que é o título desse teste e coloco umas palavrinhas-chave. Dado um estado conhecido ou uma pré-condição, certo? Quando um determinado evento ocorre, que é, na verdade, um passo, uma ação que eu vou fazer no meu sistema, então, tal coisa deve ocorrer, que é um resultado esperado do meu sistema. Certo? Vamos transpor. Qual é o teste que nós vamos fazer? Cenário. Qual é o nome do teste que a gente vai fazer do vermelho para o verde? Qualquer nome, né? Transição entre vermelho e verde. Sei lá, cenário. Estou fazendo muito com padrões, tá? Mas é para mais pra gente entender, ok? Transição e sinalização do vermelho para o verde. Dado é uma aplicação web, né? Então, dado o quê? Qual é a pré-condição? Dado que eu estou visualizando a telinha para... Eu sou um aluno, né? Dado que eu estou na telinha para visualizar, né? O semáforo, certo? Concordam? Dado... Vou colocar bem assim, simples. Certo? Quando... Né? Quando a cor do semáforo estiver vermelha, então certo? Estão entendendo até o momento, pessoal? O que a gente fez numa aplicação que nós poderíamos estar escrevendo quilos e quilos de documentos, a gente fez um formato simplificado, né? E eu estou fazendo vários papéis aqui, que seria no time, entre o desenvolvedor, testador e a lista de negócio, falando algumas coisas para vocês. Não atrapalha minha palestra aí, tchê. Né? Certo? Agora nós temos entendimento, ok? Nós sabemos... O que é o que eu preciso desenvolver de uma forma simplificada, genérica, certo? Eu sou um aluno do primário e eu quero aprender a transição do funcionamento do semáforo para não ser atropelado, né? Eu tenho o teste, que é o que vai me guiar, é o que vai me dizer como a aplicação funciona. Então eu fiz um cenário para a transição entre o vermelho e o verde. Numa aplicação real depois... A gente não vai ter tempo para fazer todos, mas eu faria do verde para o amarelo, do amarelo para o vermelho também. Então eu teria três testes iguais a esse, ok? Mais dois testes iguais a esse. Certo? De vários. Tranquilo até o momento?
então a gente vai para mãos à obra agora. O que, que nós vamos fazer na mãos à obra? Eu vou mostrar código para vocês em Java, tá? É bem simples. Eu não vou fazer em web, porque web é gaúcho, escrevendo em web é meio suspeito, né? Então eu vou fazer em Java, certo? Que é facinho também, mais fácil que Ruby, eu acho, né? Ok? E nós vamos fazer o quê? Aprender sobre um item bem básico, que é o que chamamos de pirâmide da automação de testes. Definido por Michael Kohn, que é um dos pais assim, da agilidade, lá no início, quando um monte de nerd que não tinha mulher, cerveja, ou coisa melhor para fazer, se uniram para definir um monte de coisa sobre agilidade, né? Ok? O que essa pirâmide diz? Presta atenção. Ela tem três níveis básicos: unitário, serviços e interface gráfica, user interface. Ok? A base da pirâmide ela é maior. Está vendo que está no unitário, né? E ela vai subindo, vai diminuindo. Nós podemos imaginar uma linha aqui, ó, custo, subindo. O que quer dizer isso? O meu teste unitário, ele é o mais fácil de eu dar manutenção. Porque é um código. Eu vou lá, altero o código, testo rapidinho, pum, funcionou, está resolvido, né? Imagina se eu detecto um problema quando a minha interface gráfica está pronta, quando a aplicação está pronta. Quanto tempo eu demoro para poder resolver o problema? Vários tempos. Porque daí vai ter que falar com o analista para ver se estava certo, fala com o cliente, reporta um bug, vem aqui, volta no código, testa, passa por 5 pessoas diferentes, vira uma cambalhota, fica uma semana stand-by e depois vai para o cliente. Demorou muito tempo, né? Serviços depois é o menos problemático, mas ele ainda tem um certo custo. E o que mais custa para a gente é fazer ele de interface gráfica automatizado. E óbvio que o mais é fazer manualmente, né? Porque eu perco muito tempo executando uma tarefa, uma ação manual na aplicação. Para começar com a base unitária, já com código, nós vamos usar um carinha muito chamado e muito temido, né, no meio do desenvolvimento profissional, chamado TDD, Test Driven Development. Primeira coisa sobre TDD: TDD não é testes, tá? Vocês vão ver muito isso em literaturas, em livros, né? Não é teste. É uma técnica para fazer design de código, para melhorar o teu código, para pensar em código bom, certo? E de quebra, obviamente, a gente faz testes para garantir que aquele código esteja bom, esteja ok, esteja de acordo com os requisitos, e eu já tenho uma base de testes pronta. Para toda vez que for adicionar uma nova funcionalidade, eu vou ter essa minha segurança de rodar os testes e ver se vai quebrar antes de eu mandar para qualquer outra fase. Mandar para o cliente, ou mandar para a área de testes, ou mandar para qualquer outro lugar. O vermelho, eu começo sempre desenvolvendo algo do zero, ou se eu já tenho e começo a desenvolver, eu executo os testes antes para ver se está ok. Ele provavelmente vai começar vermelho. O que é vermelho? Dando erro, certo? A partir do erro, eu vou usar um termo bem ruim, assim, mas fazer com que o código passe, que o meu teste passe. Mas não é isso, é fazer com que eu consiga estar de acordo, meu teste estar de acordo com o funcionamento. Feito isso, eu faço uma refatoração. Eu refino o meu código a fim de melhorar o meu design, melhorar o entendimento disso. Não só para mim, mas para os outros desenvolvedores também, até para testadores que olham o código. Como nós fazemos isso? Nós vamos fazer bem simples. Esse aqui é o Eclipse IDE, para quem não conhece. Vou aumentar a fonte. Melhorou a fonte. Nós vamos criar, já tem um padrão aqui, ó, um projetinho. Bem simplesinho aqui, semáforo CP, certo? E ele já cria uma estrutura para nós. Com o TDD, antes do TDD, o que nós faremos agora? Desenvolveríamos o código do semáforo na transição, né? Não! Nós vamos desenvolver um teste sem ter o código.
O Elias fumou um agora, né? Fumou um legal, né? Como assim? A gente vai desenvolver um teste antes de desenvolver um código. Aqui na pasta de teste, eu vou criar um pacotezinho só para ficar bonito. E vou criar um teste unitário com uma ferramenta aqui com JUnit, que é uma ferramenta de teste unitário para Java, tá? Tá aqui um padrãozinho. E eu vou escrever assim, ó, teste semáforo vermelho verde, que eu sei que é transição, certo? E vou escrever. Olha só que o TDD é legal. Eu vou começar a escrever o teste. Eu começo a pensar o que eu preciso para ter o teste. Como transformar semáforo numa coisa concreta, né? Então, o que eu vou fazer? Definir uma classe. Vou chamar de quê? Semáforo. Certo? Vou dar o nome de semáforo. E agora eu vou instanciar ela para poder usar, né, em Java, né? New semáforo. Não se importe com os vermelhos, com os warnings, com erros que vão dar. Depois que eu tenho o semáforo, o que eu tenho que fazer? Informar que está vermelho. Definir o estado inicial, certo? Então, eu vou usar aqui, por exemplo, semáforo ponto estado inicial, por exemplo, certo? E eu passaria aqui um parâmetro para ele, certo? Vermelho. Ótimo. E depois do vermelho, o que ele vai ter? O verde. Cadê o microfone? Faltou o microfone. De novo. Ah, tá, ela vindo lá. Mas fala aí. Já vou falar isso. Vamos dar uma rasteira. Certo? E daí eu tenho que ter uma forma de saber qual é o próximo status, certo? Aqui, só para falar para vocês, eu não vou usar temporizador, não vou usar thread, não vou usar nada, tá? Vai ser bem simples, ok? Mas o que eu faria aqui? Eu teria que pegar esse próximo status, né? Saber qual é o próximo status. Eu não vou usar padrão de conversão de get nem set, tá? Só botar aqui mais simples. Teoricamente ele vem assim numa string, né? Certo? Ok? Depois tem que ter uma maneira de comparar, certo? Está ok. E no JUnit a gente tem lá as asserções, né? Assert equals, que garanta que está igual, né? O esperado, eu espero que seja verde. E o atual é status. É o que vai vir da minha aplicação, certo? Concordam? Vocês estão entendendo o que está fazendo aqui? E eu não tenho nem a classe concreta ainda, mas eu já consegui pensar em como é o funcionamento. E de quebra, eu já tenho o teste pronto. Se algum desenvolvedor quiser mudar em vermelho para vermelha, sei lá, vai quebrar o teste, porque vai estar uma diferença. Agora, só uma questãozinha bem simples, mas que seria uma questão técnica. Eu não poderia, em vez de fazer o set estado inicial, poderia dar um new semáforo com vermelho? Poderia criar um construtor, né? Aí é que o TDD é legal. Pensar em design de aplicação. Aqui é uma coisa simples, trivial. Mas daqui a pouco a gente está desenvolvendo e vai se dar conta que existem coisas muito legais. Opa, mas se eu fizesse dessa forma, parece que vai ficar melhor. Certo? Aí aqui vai o teste. Eu não vou fazer o teste disso. O que nós faríamos profissionalmente? Faríamos um outro testezinho também com uma forma diferente, com um construtor e o outro com um setter, para ver qual teoricamente fica melhor. Aqui é redundante que as duas vão ser a mesma coisa, né? Mas na aplicação mais profissional pode ter diferença. E eu vou testar isso também. Ok? Aqui só por escolha, para ficar mais bonitinho, eu vou preferir usar o setter, tá? Até fica mais legível, menos código, certo? Agora eu preciso o quê? Criar uma classe, né? Não! Eu vou executar o teste. Óbvio que aqui é redundante, ele está com erro. Mas é para garantir que ele está realmente executando. Porque se eu refatoro depois, quando começa a mudar
meu código, eu tenho que executar ele para garantir que tudo está ok. Senão eu me esqueço de executar, certo? Mesmo que pareça redundante, sempre executem os testes. Ok? Antes de começar a mexer em qualquer coisa. Depois, obviamente. Então eu tenho que criar a classe semáforo. E eu vou utilizar artimanhas do Eclipse aqui, né, para criar a classe semáforo já. Aqui mesmo. No teste não. Na minha main. Já criou a classe semáforo, né? E vou aproveitar de quebra. Vou mandar ele criar o construtor aqui, porque eu estou muito preguiçoso. Ele já criou o construtor. E vou mandar ele criar o próximo status também aqui. Então eu tenho tudo que eu preciso, certo? Agora eu vou desenvolver. Vou desenvolver o quê? Para os três status? Só para o que eu fiz o teste. Só para o que eu preciso por enquanto. Depois é que vem a refatoração. Então eu vou fazer aqui, para poder fazer isso aqui, string, eu vou definir como cor inicial, certo? Para ficar o código legível. Próximo status, ele vai me retornar a próxima cor. Aqui, o que, que eu vou fazer? Vou fazer uma injeção aqui. Para poder usar no próximo status, ok? Vai vir aqui vermelho. Vermelho vai para a variável global. Da variável global, vou conseguir definir no próximo status quem é. Ok? Tranquilo para vocês isso? No próximo status, como é que eu vou descrever isso? Certo? If cor inicial certo? Se for vermelho, tem que me retornar verde. Não é simples? Só vou fazer uma frescurinha. E aqui tá pronto. Só que o que, que eu tenho agora? Eu tenho um teste para isso antes, certo? Então olha o que eu ganhei. Eu ganhei pensar em design de código, porque daí aquela história, bota um construtor ou faça um setter, né? E agora eu desenvolvi e já tenho um teste que já me garante que aquilo vai estar correto. E tá verde ali, né? Escrevi errado ainda, né? Testador também, dá bug, né? Faz bug no código, né? Retorno. Agora eu vou para o meu teste e vou executá-lo. E tudo verdinho ali, ó. Vá que por algum engano, vá um outro desenvolvedor, dá uma manutenção na minha classe e escreve vermelha. Da cor vermelha. Né? Sei lá. Dá pau. Antes, eu vou saber antes de passar para o time de teste que vai ficar uma semana testando. Eu vou conseguir prevenir bugs. Inclusive, uma coisa, um fato interessante, no meu Twitter lá, eu retuitei isso, eu li agora há pouco, aqui na Campus Party mesmo. A Microsoft fez uma pesquisa lá, né? E ela falou que fazer teste unitário diminui de 30 a 90%, 60 a 90%, desculpa, de bugs na aplicação. Só que levam de 15 a 30% mais tempo para desenvolver. Mas não parece que vale a pena? Olha o tempo que a gente vai ficar dormindo, né? Senão a gente não faz alguma coisa dessa, a gente fica a noite sem dormir, estresse do chefe, né? Tinha marcado lá uma janta com a namorada, não vai poder ir, porque tem bug na aplicação, né? E a gente sabe de antemão essas coisas. Aqui eu rodei, só troquei o nome, o próprio JUnit já vai falar ali, ó, pra mim. Eu esperava verde, mas veio nulo, porque ele não tá esperando quando é vermelha, certo? Eu vou só voltar ao normal, vermelho. Vou executar. Tudo certinho. Tranquilo até o momento, pessoal? Dúvidas por enquanto? Tá bem beabá, né? Tá bem. Isso aqui já é um teste. E quando vocês estão profissionalmente, quer me sabotar aqui, né? Profissionalmente, quem vai ajudar vocês a descrever teste unitário? A descrever o testador.
ele pode sentar do lado de vocês e falar assim, cara, tu pode fazer um teste dessa forma, só que eu não sei programar, mas assim, ó, o teste que eu visualizo é assim. Tu pode muito bem fazer um teste unitário para aquele testezinho que ele sabe que ele vai fazer na frente, para prevenir que dê aquele erro lá na ponta. Uma coisa clássica que dá erro é sempre quando nós trabalhamos com limites de valores, né? E o testador, a primeira coisa que ele vai testar é limite de valores. Então vocês podem até chamar o testador e falar, ó, tem essa coisa com limites, como é que tu testa lá depois quando chega? Ah, eu testo assim. Previnam-se, né? E criem um teste unitário para vocês. Ou costumem pegar essa prática. Eu sei que é muito difícil. Eu, quando comecei a desenvolver com TDD em 2006, eu achava aquilo ali o fim do mundo. Que assim, como assim eu vou criar um teste antes para uma coisa que não existe? Eu vou perder tempo, né? Mas depois eu comecei a me ferrar um pouquinho, daí eu vi que aquilo tinha uma certa vantagem. E hoje em dia eu não consigo desenvolver nem exemplos que eu vou dar para alguém sem desenvolver um teste unitário. Isso vai virar uma prática depois. Certo? A gente viu uma primeira prática de teste em que não é o testador que vai fazer, vão ser os desenvolvedores, ou a maioria de vocês aqui, mas que o testador pode ajudar em muito, falando para vocês que tipo de teste ele faz para vocês se prevenirem e descreverem o teste aqui. Ok? A gente vai passar para a segunda parte agora da pirâmide. Que é o BDD, Behavior Driven Development, né? O desenvolvimento guiado a comportamento. E eu gosto muito dessa frase do Éder, que é um paulista que mora em Campinas, tá? É um baita engenheiro de software. E ele descreve assim o BDD, de uma forma bem legal. Ele pode ser visto como uma técnica de desenvolvimento ágil que encoraja colaboração entre os desenvolvedores, analistas e QA, ou testadores, e o pessoal não técnico, que são stakeholders, para o sucesso de um projeto. Certo? Olha o que está grifado em negrito. Ela é uma técnica ágil que encoraja a colaboração. Certo? Só que nós já fizemos o BDD antes, sem vocês notarem. Na história, nós criamos a história, certo? E no critério de aceite. O BDD em si, a essência dele, são histórias com critérios de aceite e com palavras-chave. Essas palavras aqui não estão por um motivo, não estão por assim aleatórias. O como um, eu quero, de modo. Para a história e nem o dado quando então, given when then. Não estão né, viajando, eles têm um propósito. Como é que eu faço BDD? Né? E o BDD vai... Eu esqueci o slide agora, né? Mas ele encoraja essa colaboração, né, entre o dev e o tester, né? Eles começam a se ajudar e não a dar porrada um no outro, certo? Como isso vai acontecer? Eu vou criar um outro pacote. Só para poder fazer uma separação, tá? Integration aqui. Eu só vou fazer uma cópia do negocinho, que eu não vou explicar, assim, eu vou explicar o código, vocês não vão desenvolver. Deixa eu colar. Storybase. E deixa eu adicionar, como eu estou usando o Maven. Adicionar a dependência do JBehave. Eu já explico para vocês aqui. Eu já explico isso aqui para vocês, tá? O BDD, existem várias ferramentas para fazer BDD, certo? Uma que eu vou usar aqui agora com Java chama JBehave. JBehave.org. O que eu faço? Primeiro, eu crio uma história, como a história que nós definimos lá, certo? Então, o que eu vou fazer aqui? Eu já tenho um plugin Eclipse para isso. E ele já cria um padrãozinho de história, que eu vou chamar de história semáforo. E tem um padrão de eu te escrever isso com underline, tá? É um padrãozinho chato dele. E ele já me descreve, ó, uma narrativa...
cenário e depois tipo um critério de aceite, que ele chama aqui da a narrativa em cima, que é a história, e o cenário, que é o meu critério. Eu vou só tirar aqui. Esse aqui ele está bem pequenininho, né? Eu tenho que mudar a fonte para... Aqui não vai adiantar. Bora. Dá pra ver bem pequenininho, né? Eu vou transpor aqui num bloco de notas, é melhor. Depois eu coloco pra cá. Melhor, né? Ele colocou um templatezinho. E eu vou usar ele em inglês, porque em português eu vou ter que escrever mais código pra configurar, etc. Mas aqui, minha narrativa, e eu vou manter o in order to, in order, né? Como é que era? Eu vou colar do que tinha antes aqui, pra ficar mais tranquilinho. Só que ele tá só de um formatinho um pouco diferente do que eu tô fazendo aqui, né? In order to, ele só muda um pouquinho. É... aprender... a transição e funcionamento do semáforo. Eu, como um aluno do primário, certo? I want to não ser atropelado. Cá? E o meu cenário. É a transição, certo? Eu vou tirar os acentos que ele sempre chia e eu não gosto. Transicão. Cão. Transição. Ok. Dado, né? Que eu estou, certo? Given é quando, né? Given, given, dado que eu estou, quando, né? Quando a cor do semáforo estiver vermelha, então a próxima cor é verde, certo? Vou trocar aqui o E por E, próxima por Pro, semáforo. Ok? Só tá meio misturado inglês com português, tá? Mas é só para ficar didático também. Vou transcrever isso pra cá. Eu tô usando alguma coisa com semáforo. Deu. Tá aqui o in order, né? Eu sempre odeio ficar copiando e colando assim, que sempre dá pau. In order to... agora sim. As I want to get along. Tá certo. Certinho? O que eu vou transformar isso agora num código executável que vai pegar as informações de texto e vai usar as informações de texto para executar. Olha que negócio do capeta, né? Como eu faço isso? Obviamente escrevendo código, né? Eu vou criar aqui. Uma classe normal chamada História. Semáforo, certo? Eu vou fazer, depois explico um pouquinho, o extends story test story base e vou fazer o seguinte,
meu given, o meu when e o meu then. E vou copiar aqui, ó, depois do given, ó, que está aqui. E vou jogar aqui. Vou fazer uma transposição. Depois ele gera isso automático para vocês, tá? Para não ficar escrevendo assim. Ele é muito melhor assim, mas só para mostrar aqui. When. Só que nisso eu vou desenvolver métodos aqui. Public, void, estou na página. No when. Pode ser qualquer nome de método aí, tá? Mas tem que parecer um nome de método que tenha sentido para vocês, tá? Public, void, é a cor inicial, certo? E depois um public void próxima cor. E vou escrever o código agora para ele transpor. Mas o que, que eu vou fazer? Aqui onde está verde, eu vou colocar aqui próxima cor. Vou colocar um sustenido. O que, que ele vai fazer já na minha história? Tá vendo que o verde ele botou itálico agora, né? A ferramenta automaticamente detectou que o finalzinho daquilo que eu botei teoricamente como parâmetro é o verde que eu preciso. E se eu trocar o verde por alguma coisa, ele detecta e pega o que eu coloquei na tela. Olha só que maluco. E eu vou fazer a mesma coisa pro vermelho. Eu botei vermelho aqui, né? O vermelho. Vou colocar aqui. Cor inicial. Só para poder usar o meu semáforo, certo? Dado que eu estou na página, não consigo escrever isso em código ainda, certo? Eu vou colocar aqui só uma trick, um assert true, para usar com o apoio do JUnit, mas como eu não tenho o JUnit aqui, eu vou só mandar import nele. Cor inicial, certo? Ou poderia fazer aqui, ó, não precisava nem fazer isso, ou poderia fazer aqui, ó, semáforo vai instanciar, mas eu quero botar na cor inicial. Então, semáforo, anil, semáforo, passando o quê? Vermelho, certo? Só como é que eu faço a transição para pegar o vermelho? Eu vou colocar aqui, string, cor inicial, e aqui também, e o que, que ele vai fazer? Lá de onde tem o cifrão cor inicial, ele vai transpor para o meu parâmetro, string cor inicial, e vai usar ele. Ele é inteligente para fazer essa relação. E eu faço a mesma coisa para próxima cor? Sim ou não? Pela lógica. Não precisa, né? Teoricamente nem precisa do parâmetro, né? Então vou usar aqui, por exemplo, assert equals, só para garantir qual é o esperado. Cor inicial, certo? Mas eu não tenho a cor inicial aqui agora. Oi? O que, é que eu posso fazer aqui? Fora que ele respondeu já? Ninguém sabe? Certo? Para poder usar ela, né? Concordam? Só que pode ser diferente também, tá? Tá aqui também sujo, mas só para ficar didático. O atual o que, que é? Só que é o contrário, né? O esperado é o cor inicial, é o próximo status. Concordam? E disso eu vou executar isso aqui, ó.
Deu erro. Vamos analisar o que pode ter dado erro aqui. Agora que fica legal. Na minha história, eu botei vermelha, certo? Você lembra do vermelho, vermelho? Vou trocar para vermelho. Quase, né? Falta mais alguma coisa, será? Falta, o quê? Tem microfone aí? Alguém quer falar? Agora eu quero que vocês me ajudem. Então acho que só eu vou resolver o problema agora. Falta a próxima cor ali, ó. Que você falou que é a próxima cor, mas não tem nenhum valor. Aonde? Ali, then, a próxima cor é a próxima cor. Then, a próxima cor. Isso. Próxima cor. É a cor inicial que vai colocar ali a próxima cor? Próxima cor. É o nome, mesmo nome. Aqui? É, mas aí tem que retornar pra lá. Vamos tentar, ó. Sim. Você tem que transformar em variável. Exato. Mas é void. 100%. Lembra que eu perguntei pra você, será que precisa do parâmetro lá pra pegar? Precisa. Pra ele entender que tu tem de ter uma injeção da minha história, eu preciso colocar obrigatoriamente um parâmetro pra ele pegar ele injetado aqui pra poder usar. E olha que legal. Eu vou trocar aqui o vermelho pra vermelha. De novo. Ele vai falhar. Só por causa do texto. Então ele começou a pegar do meu critério de aceite. O código virou um documento. Ele virou um documento executável, que a gente fala, o termo que a gente fala. De forma simples. Teoricamente, e na prática a gente faz isso, a gente não precisa escrever ele um documento em si. Tem ali um arquivo texto que vai compor todas as histórias. Certo? Deixa eu fazer o seguinte. Tem uma... Depois? Tem? Roubar 5 minutos? Pode, né? 5 minutinhos. Ele está aí? Quem é o palestrante próximo? Não está aí. Perdeu o Playboy. Já é Elvis. Né? Agora, a terceira parte que é a aceitação, certo? Teoricamente, os desenvolvedores já fizeram a interface gráfica lá, JavaScript, CSS, frescurinha de framework, né? Essas coisinhas assim, né? A gente que adora, né? Não, não é Facebook, não é aqui também, né? Eu tenho a aplicação aqui pronta já. Certo? E ó, eu vou clicar aqui, o que ele vai fazer? Olha ali vermelho, ficou um tempinho. Vai pra onde? Olha o tempão que ele fica, foi pro verde, olha só que legal. Bonito, né? E depois vai pra onde? Amarelo. Só que é aí que a cobra fuma, como é que eu vou testar isso com uma automação web agora? Haha, e agora? É fácil, vou mostrar pra vocês que é fácil. Aqui, teoricamente, o testador que está trabalhando com vocês, ele vai ter muita facilidade em desenvolver um script de teste para isso aqui. E não vai ter facilidade em desenvolver teste de tal, obviamente. O que ele vai para vocês é descrever os testes que ele faz. E nós temos mais uma parte para descrever. Para fazer essa parte, vou mandar ele parar aqui. Eu vou utilizar uma biblioteca. Eu vou voltar ao normal aqui, vermelho. Chamada WebDriver. Alguém já ouviu falar na WebDriver? Ela hoje, eu sou suspeito em falar porque eu trabalho com ela desde quase o início, tá, dela. Ela é a melhor ferramenta para automação web que existe hoje no mercado. Na atualidade é open source e é um padrão do W3C. Então não vai morrer nunca.
que o W3C que vai manter agora. Não, o pessoal que trabalha com o W3C. Eu vou só adicionar a biblioteca aqui. Do WebDriver. Sandu. O server. E a Java. Depois eu vou colocar esse código todo no GitHub explicado para vocês, tá? Vai ficar tranquilinho, tá? E vou desenvolver aqui. Novo pacote. Faltou um C, mas não tem problema, aceitação. E vou escrever um teste para isso. Com apoio do JUnit. Só que para poder fazer isso, tem só um iniciozinho simples. Eu vou daqui WebDriver, que é o objeto que eu vou usar. Vou chamar de driver. Vou instanciar ele para usar o Firefox. Eu posso controlar o browser que eu quero. É legal pra caramba. Certo? E depois que o teste executar, eu quero que ele morra. Que ele feche o browser pra mim. Ok? E vou fazer aqui teste transicão vermelho verde na parte de interface gráfica também. E agora? Simples pra caramba. Só uma coisa, driver.get, para ele acessar a página, driver.peg, na verdade acessar a página que ele vai fazer o teste, que é essa página aqui. Certo? E agora eu faço a maracutaia toda. O que, que é a maracutaia? Eu tenho que, de início, ó, vou acessar a página de novo, clicar em algum lugar para iniciar, né? Como é que eu vou descobrir como clicar nisso? Eu vou analisar o código fonte para descobrir se é um elemento, se ele tem um ID, tem alguma coisa para eu tomar como referência. Certo? Eu vou inspecionar o código dele aqui. E vejo que ele é uma div que tem um nome ali. Só que antes ele tem uma div, tá ruim de enxergar aqui, né? Que tem um ID chamada Traffic Light. Eu vou utilizar dele como base e vou fazer o seguinte: Firefox, que eu botei driver, né? Find element. Me encontre o elemento. Por, eu vou utilizar CSS, tá? Para CSS 3 para poder localizar. E o CSS que eu vou colocar é div, div não, o ID traffic light, que é o elemento, a próxima div que tiver, que é o que tem que clicar. Mais ou menos agora, ficou meio obscuro, né? Mas o que, que é isso? Eu tenho um ID lá numa div, né? Em CSS selector, em CSS no geral, porque desenvolve, né, para front-end, sabe que eu posso pegar o ID de algum elemento por uma cerquinha, né, em CSS. Então, tudo dizendo, ó, localiza quem começa com ID traffic light e pega a próxima div. E eu vou ponto click para iniciar. Daí ele vai lá, abre a página e clica para iniciar, certo? O que, que eu tenho que saber? Se ele vai conseguir para o próximo status, né? Olha só que fácil. Driver ponto find element. Vai o que agora? Eu vou ter que analisar aqui. Vou iniciar, ó. Vou parar também e vou analisar o código fonte. Não dá pra ver direito, mas tem três divs. Class lamp tem o ID red, yellow, green, né? Verde, amarelo, vermelho. Só que cada uma tem um, vai adicionado depois um lamp, né? Lamp red, lamp green. Só para finalizar rapidinho, que já estourou o tempo, e para mostrar isso funcionando, eu vou fazer uma outra maracutaia. Como ele é semáforo, como ele demora um tempo, eu vou utilizar uma classe de espera.
Eu vou mostrar isso pronto para vocês, tem um pronto aqui, só para não ficar desenvolvendo, eu explico só, tá? Para o próximo palestrante não atrasar também. Não é isso. Eu acessei a página, eu tive que fazer uma espera, que é o quê? Aqui é um palavrão. Mas o que ele vai falar? Espere até uma condição ser satisfeita. Qual é a condição? É que ele encontre um elemento que tenha duas classes. Uma LAMP e uma LAMP Green, via CSS. Eu vou executar isso aqui. E no final ele vai mostrar passei e vai fechar o browser. Vai abrir o Firefox. Está vermelho. Quando ele for para verde, ele vai fechar. E eu vou ver no meu teste que ele passou. E vai estar aqui um passei, só para comprovar. O que eu quis mostrar para vocês nessa palestra, nessa apresentação, gente? É que dá para fazer testes de uma forma bem tranquila e descomplicada, utilizando algumas técnicas, utilizando algumas ferramentas e de forma bem colaborativa, né? A gente fez uma colaboração, discutiu sobre o requisito, né? E começou a escrever código. Viu que não é um bicho de sete cabeças escrever código nem para o desenvolvedor e nem para o testador. E daí eu provei, eu queria fazer isso, mostrar para vocês isso executando mesmo. Mostra, não, estou vendo funcionar, isso funciona, é verdade. Claro que numa aplicaçãozinha bem simples, né? Não uma aplicação real, grande, robusta, mas vai ser a mesma coisa, só vai demorar mais tempo para desenvolver os testes. A única coisa. Ok? Isso. Vamos fazer assim para não atrasar o próximo palestrante. Eu vou encerrar agora. Se vocês tiverem perguntas, eu já saio pelo fone e saio correndo, tá? Saio correndo atrás de mim, não brincadeira. Eu fico aqui no cantinho, ok? Pessoal, obrigado pela presença de vocês. Qualquer dúvida, tem meu Twitter lá, né? E podem fazer perguntas depois. Obrigado.